coisa muda na gente quando a busca começa. A busca acontece dentro da nossa cabeça. Coisa de ir pra estrada é uma coisa que te tira um pouco dessa zona de conforto. Eu e o Samuel, a gente tem um negócio engraçado que a gente filma a busca, né? A gente vai... Os buscadores têm que tomar cuidado exatamente para às vezes não começar a surtar, né? E se aparecer alguma coisa? Eu constantemente vi pessoas no quarto. Aí me aparece um ET dentro de casa, me leva pra nave. Já tinha um setor somente para os terráqueos. E de lá pra cá, esse corpo que eu utilizo já morreu duas vezes. Tem um chip aqui atrás da minha orelha. Isso foi colocado com o seu consentimento. Rapaz, eu sou da Força Aérea. Tipo nunca ouvi falar esse assunto. Eu já vi coisas no céu aqui. Existe conspiração. Tentamos fazer contato com a área de comunicação aí do centro. Então a gente vai tentar entrar de qualquer maneira. Isso é confuso que mistura religião, ufologia, espiritualidade. Vocês são uma raça fascinante. Em nome da configuração, todos deixam salvações. Se a gente conseguir despertar o buscador que existe em cada um de nós, eu acho que é o grande barato dessa viagem. Parece que quando você fala, eu já sei. Primeiro que você é índigo. Segundo que você deve ter sido abduzido na infância porque você tem um chip de monitoria na sua cabeça. Então você faz parte do projeto Nova Raça Humana mesmo. Quem garante para você que você não é um dos Nova Raça? Pesquisa isso. It's like a dream.